flex, nigga with flex, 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 nigga with flex, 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 nigga with flex, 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 nigga, nigga with flex, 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 nigga with flex, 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 nigga with flex, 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 nigga with flex, flex. What is that? Flex, nigga, nigga. Are you afraid? Ah. It's a little dog. I don't care, I hate dogs. They are cute. I don't give a fuck about dogs. I'm about to have one. You won't like it? I'm gonna kill it for you. What? How would you not kill it? Hmm? What you gonna eat? I need some fries. The Big Mac? Huh? The Big Mac? What is that? You don't know Big Mac? It's the one who has everything. No. I usually buy small stuff. I'm not eating that fucking. What's in it? Everything. Fries, meat. If it's that meat, right? Or beef? I think it's me. They give you to drink too? Yeah. If I pay. Coca. Do you like what Coca? I'm not drinking Coca. The fuck? Why? You usually drink Coca? Yes, every day. It's my favorite one. So now, fala pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal. Eu sou o Pablo, eu sou Pablo Andrade, voltando mais uma vez para vocês. Mais um vídeo daquele especialmente para vocês, depois de muito tempo parado. Estamos aqui hoje com uma amiga nova. Hey. Yo. What's your name? Fabiana. Fab what? Fabiana. Fabiana? That's right? So, ela é a Fabiana e hoje lhe prometi comprar um McDonald's. Ela é americana, então vou comprar um McDonald's bem grande, aquele gigante, para ela comer. Espero que ela goste. Então vamos voltar a gravar quando chegar lá. É nóis. You happy now? We need to wait. Here. Right here. Trying to get a cup, right? Yeah. Thank you. Bye, mom. Hmm? What do we have? Hmm? Fries. That's good? Mm-hmm. In my mouth. You want some? Nah. I'm cool. Mm-hmm. I'm cool. You're not eating? Mm-mm. You sure? Yep. Mm-hmm. I ate your sandwich. I'm cool. Oh. Oh. You said he wasn't gonna eat. Keep it in the bag with you. I said I won't eat. You will. Is it still recording? Hmm? Yeah. It's recording. She called me baby.
You want to eat that? Not here? Where? Home? In the doctor's office. You can eat at the doctor's office. No, you can't. I'm telling you. I'm telling you. Why is my bag so cold? Então, a pessoa já lhe comprou comida, está aqui com uma gasosa. Gasosa? Gasosa. Say it. Say gasosa. Gasosa. Yeah. Ela está comendo e... Ela vai comer. Disse vai comer o McDonald's no hospital. Ela vai no hospital daqui a pouco. Então só viemos lhe comprar isso. Ela pediu para comer. E é isso. Fabiana. Are you happy? Every girl likes to eat, right? Who doesn't like? You're right. I'm right? You love it? You're always eating when you talk to me at the phone. What did you say? For what? For the food. You're welcome. You're welcome. You wanna go home now? Okay, wait. Pessoal, vamos em casa agora, tá chovendo. Ela disse que tem que ir no doutor, se não é agora. Não sei o que, é que vai acontecer então. Vou levar em casa, voltamos da faca, não cheguei em casa, tá chovendo, vou fumar lá fora, ok? É nóis, foi. What you doing, Fabiana? What you doing? Which one? What kind of book? Fala pessoal, de novo voltamos. Não fomos em casa. Tá chovendo, então entramos na livraria pra ver. Tenho 4 bad bitches no meu quarto. Tá vivendo muito rápido, mano, só assanhado. Sempre fresh, tipo ar-condicionado. É da semana, mas parece que tô no feriado. Tô a girar em uma rata numa bola de neve. Tanto swag no meu corpo, mano, isso é de leve. Tenta correr como os mano, mano, vais perder. Eu sei que até de longe tu consegues me ver. Não adianta se mentir se não queres me ter fé. Se eu te mandar um bife, tu não consegues comer. Tanto queres, vê se vais conseguir. Não consegues, não consegues, por isso é que estás a fugir. Tanto flow que eu vos trago, já parece a Machendon. Queres estar aqui comigo, mas nigga, não tens o flow. Todos os meus niggas são bons e os teus não têm dom. Por isso é que quando chego, vos calo grelhado pra todos os meus manos. Eu estou sempre mal-humorado. Por isso é que quando chego, não vos mostro os dentes. Mano, respeita a linha que eu levo pra todos os